Tem, tem, tem. Alô, Pentecoste. Tem, tem, tem. Um abraço para todo mundo. Estamos aqui com Bibiu. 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 Tem o Rafael. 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 Rafael, aquele abraço a tu e o Rafael e seu filho. Gleison Mar, todo mundo aqui, ó. Um abraço aqui. Que boa aqui, meu amigo. Bibiu, hein? Bibiu. Esse é sucesso, esse. Bibiu. Tem, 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 tem.